Here it comes! Boom shakalaka! Detetive Vavo em ação. Lembram que há um pouco mais de 2 anos, em janeiro de 2018, eu fiz um vídeo desvendando o mistério do triple-double histórico do Shaquille O'Neal? Porque existe um jogo do Shaq que ele supostamente conseguiu 24 pontos, 28 rebotes e 15 tocos, e que sempre é citado como uma das maiores atuações da história da NBA. Eu, como sempre, fui desconfiado até da minha própria sombra. Obviamente, quando eu tive a oportunidade, fui atrás para ver se era realmente verdade, se eram realmente verdade esses números do Shaq, porque a gente sabe que as estatísticas há um tempo atrás não eram exatamente tão precisas como são hoje. Aí eu assisti ao jogo completo com muita atenção, inclusive eu assisti 2 vezes ao jogo para não ter erros, e cheguei à conclusão que o Shaquille O'Neal conseguiu sim 24 pontos, mas apenas 24 rebotes e apenas 10 tocos. Ou seja, 4 rebotes e 5 tocos a menos que o box score original. Continua sendo um jogo histórico, 24 pontos, 24 rebotes e 10 tocos, mas não é um 24, 28, 15 que nem ficou registrado, e assim está até hoje e assim ficará para a eternidade. Então, eu resolvi entrar em ação, o Detetive Vavo resolveu entrar em ação para desvendar um outro mistério. Pós 1971, apenas um jogador conseguiu 35 rebotes em um jogo, e esse jogador é Charles Oakley. Kareem Abdul-Jabbar, Will Chamberlain, Dennis Rodman e Ronnie Cicely, pasmem, conseguiram 34 em um jogo, mas só Charles Oakley conseguiu 35. Mas, afinal, para quem não sabe, quem é Charles Oakley? Oakley jogou os primeiros 3 anos da sua carreira no Chicago Bulls, ao lado de Michael Jordan, antes de ser trocado para o New York Knicks pelo pivô Bill Cartwright. Aliás, dizem que o Michael Jordan ficou furioso com essa troca porque o Charles Oakley era o seu melhor amigo. Nos Knicks, jogou os 10 anos seguintes, sendo um All-Star em 94, e o Oakley jogou ainda mais 6 temporadas no fim da carreira em Toronto, Chicago novamente, Washington e Houston. O jogo histórico de 35 rebotes de Charles Oakley veio na penúltima rodada da sua 3ª temporada no Chicago Bulls, 87-88. Nessa temporada, ele teve médias de 12,4 pontos e 13 rebotes, ou seja, um jogo de 35 rebotes significava que ele conseguiu 22 rebotes acima da sua média. Segundo o box score oficial da NBA, foram 16 rebotes ofensivos e 19 rebotes defensivos, mas será que procede? Será que ele realmente conseguiu esses 35 rebotes na partida? Eu acionei os meus contatos e consegui o jogo completo, dia 22 de abril de 1988, Chicago Bulls e Cleveland Cavaliers, que começariam a se enfrentar na primeira rodada dos playoffs apenas 6 dias depois. Vitória dos Cavs por 107 a 103, com 35 rebotes de Charles Oakley. Então, aí vai pra vocês todos os rebotes que eu encontrei nesse jogo. They give to Doherty, Doherty right of the lane against Corzine. He spins, jump hook across the hoop to Oakley. To Vincent, topside Oakley, Oakley from the top of the key. Shot didn't go, rebound slapped back outside to Ginn and Nance. Nance right of the lane, moves in on Sellers, up with an 8-footer off the back of the rim, no good. Rebound Oakley, right side to Price, the ball into Hubbard. Hubbard turns on Oakley, hooks up a ball off the rim and comes to Oakley. Jordan, still at the line, moves on Elo, runs into Doherty out on the left corner to Corzine for the 3 off the rim, no good. Rebound Oakley, Bulls 34, the Cleveland Cavaliers 29. 3-point arc, bounce left side, Curry left corner, fires across the rim, no rebound Oakley. Chicago, Jordan, right side, Pippen from 15, right over the hoop to Oakley. And in the circle, right wing Sanders drops it into Dudley, hooks it with a right hand, an air ball grabbed by Oakley. Back to Nance, pass to Doherty, Doherty left of the lane, hook across the hoop to Oakley. Right side Sanders, Sanders baseline, 8-footer, rim no, rebound picked off by Oakley. Double team left side Vincent down to the baseline, puts up a shot deflected, grabbed by Oakley, fights it up and in. The Chicago Bulls 58, the Cleveland Cavaliers 52. Second one, no good. Rebound controlled by Oakley. Side. The ball bounced into Corzine. Right hand hook up, no good. Oakley taps it home. Puts it over to the left wing. Bounced to Jordan. Comes down the baseline underneath. Put it up, no good. Rebound, you know who. And as Oakley, though, coming up in the backcourt, flips to Hot Rod. Hot Rod comes to the right of the lane. Up with a shot. Glass rim off. Rebound, Oakley. Gives the ball to Doherty. Back to Price. Price top of the key. Up for the jump shot on the rim, no. Rebound brought down by Oakley. Left corner, Jordan drives inside, gave it to Oakley. Oakley fired it up, no good. Rebound, Doherty to Nance. Nance turns on Pippen down to the baseline. 6-footer across the rim to Oakley.
Seattle. Out front to Oakley, back to Paxson. Paxson drives inside, throws it up with the left hand, no good. Rebound Oakley again, fights it up, didn't get it, but he was Chicago Bulls, 80. And the Cavaliers have an 8-point lead, outscoring Chicago in the top of the three-point arc. Left wing Curry from 15, shot off the rim, no good. Oakley with another rebound, 80%. Curry shoots, and no good. Rebound Oakley. Paxson drives into the middle, out to Corzine, top of the key, shoots, shot, no, Oakley's tap, no, rebound, grab by Hot Rod. Hot Rod double team back out to Sanders, to the line, 15-footer by Sanders, off the front of the rim of the floor to Oakley. Oakley goes around Oakley to the circle, unloads, shot, no, Oakley put it in. Cleveland, 5:03 to go. Elo again, rim, no, rebound Oakley. Out Ross court, Paxson fires, no, rebound, Nance brought it down, lost it to Corzine, he flips it back up, in and out, tipped up and in again. Jordy in the lane against Corzine. Muscle, hooks, rim, no, rebound, Oakley. Side to Nance. Nance falls on the shot clock into the lane, throws up an off-balance shot on the rim. It bounces off to Oakley. 30, Jordan left wing, runs to the middle, puts up an 8-footer, and in and out. Rebound, Oakley. Double pump, back up and in. Price ready again. No good. Rebound, Oakley. His 35th. Cavaliers. Bom, como vocês viram, eu encontrei 30 rebotes, 12 rebotes ofensivos e 18 rebotes defensivos, ou seja, ficam faltando 4 rebotes ofensivos e 1 rebote defensivo para completar os 35, supostos 35 que ele teria conseguido. Então, o que eu fiz depois de editar todas essas imagens para vocês? Eu assisti todo o jogo novamente, na busca de qualquer indício de rebote que possa ser considerado um rebote para ele, e eu encontrei duas ocasiões que poderiam ser rebotes. Nesse lance, o Charles Oakley dá um tapinha no rebote do arremesso do Jordan e a bola fica com o pivô Brad Sellers. No rebote, dá para ver que é realmente o Oakley que dá o tapa. Pelos critérios atuais, não seria rebote do Oakley, pois ele não teve o domínio da bola. Mas, ok, eu vou considerar esse o 31º rebote com boa vontade. O outro que encontrei é esse, mais um tapa que o Oakley dá, a bola bate na mão do Larry Nance, pai, e sai. Mais uma vez, pelas regras atuais, deveria ser um team rebound, né, um rebote do time, mas eles contaram para o Oakley porque, inclusive, o narrador fala o número de rebotes dele antes e depois desse lance, o que mostra que foi computado sim como um rebote esse. Então, com a melhor das boas vontades, 32 rebotes para o Charles Oakley. Esses outros 3 rebotes, posso garantir para vocês que não existem. E só para avisar que eu não estou desmerecendo nem um pouco o feito de Charles Oakley, 30 ou 32 rebotes é um absurdo. Recentemente, nas últimas décadas, apenas 2 jogadores conseguiram passar de 30 rebotes, o Kevin Love e o Dwight Howard. Então, 30 rebotes é um feito histórico de Charles Oakley. Mas 35... aí acho que eu posso dizer que ele não conseguiu, não. E aqui se encerra mais um vídeo da série Destruindo Ídolos no Bumshakalaka, primeiro com Shaquille O'Neal e agora com Charles Oakley. Brincadeira, gente. Os feitos deles foram históricos e nem precisavam dessa ajudinha extra nos números para se tornarem históricos. Eram históricos por si só. Antes de acabar, só uma coisa rapidinha. No box score original, o Oakley tem 3 assistências. Eu contei 5 no jogo. Então ele já tinha mais 2 assistências de brinde aí para compensar esses rebotes que ele teria pegado, mas ele não pegou. Valeu então, muito obrigado e nos vemos no meu próximo vídeo da série Destruindo Ídolos no Bumshakalaka. Valeu, até a próxima.